5 minutos, ninguém pode falar palavra normal. Só cococó, cocoricó, qualquer som de galinha. Quem falar normal leva vassourada na bunda. Cococó, cocoribasque! Cococó! Piu-piu-piu! Cocoricó? Cococó! Eu nunca mais faço isso. Minha garganta tá rouca de cocó. Eu perdi por causa do ai, mas vocês entenderam zero. Melhor desafio da vida! Cococó Forever!